Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui da Chave Mestra. E hoje nós continuamos com o tema do vídeo anterior, falando sobre os mapas da Lua. Então, se você não assistiu ainda, recomendo você voltar lá e assistir o conteúdo. Mas antes da gente começar, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sino para não perder os próximos conteúdos. E se gostar do vídeo, deixe seu like, que ele ajuda no engajamento do canal e alcança mais pessoas aqui no YouTube. Só mais um recado antes da gente começar: eu criei um canal secundário. Um canal de cortes que eu vou abordar outros assuntos e alguns vídeos um pouco menos editados para ter uma constância melhor de vídeos. E também, se algo acontecer com esse canal aqui, a gente tem um reserva. Então se inscreva lá também para não perder os próximos conteúdos. Então, assim como a gente falou no outro vídeo, a gente viu o mapa do Vibes of Cosmos, a gente vai ver um mapa hoje que foi feito por um alemão. Não tem a fonte de onde esse mapa veio, a pessoa que é a autora desse mapa, mas vamos fazer uma análise do conteúdo dele. Então esse daqui é o mapa. Vou tirar um pouco do zoom aqui. Esse daqui também é um mapa da Lua. Os continentes aqui estão um pouco mais definidos, né? Dá pra gente perceber que eles parecem mais com o mapa, nosso mapa tradicional, né? Pelo menos o formato. A única diferença é realmente a África, oposta à América do Sul, né? A primeira coisa que eu notei aqui é que eles colocaram Hyperbórea ou Hiperbórea no centro do mapa, né? Diferente do mapa do Vibes of Cosmos, onde Hyperbórea fica aqui no centro magnético da Terra, né? Aí aqui para cima não tem muita coisa, só Terra Vista, que são as terras além. Aqui próximo da África a gente tem New Schwabenland, que quem assistiu o vídeo, o meu vídeo sobre o Hitler, né, vai lembrar que é a terra onde os nazistas fizeram base, né? Se você não assistiu o vídeo, vou deixar ele aqui no card. Aí aqui também tem a terra McRobertson, também lá deve ser outra base. Aqui provavelmente é Queen Maryland, né, terra da Rainha Mary. Eu não sou bom de alemão, eu sei muito pouco de alemão, queria poder ler mais esse mapa aqui. Aí o que tem de diferente aqui é Lemúria, com certeza, né? Porque esse continente aqui aparentemente não existe mais. Você tem a terra aqui de Nova Guiné, Brasília, a terra Galeca e a terra Lacaque. Além da terra del Fuego aqui também, né? Todos esses nomes aqui, galera, não são inventados, tá? Esses nomes aqui eles têm no mapa de 1500 e tralalá. Do Urbano Monte, eu vou falar desse mapa um pouco mais para frente. Mesma coisa aqui em cima com Atlântida, né? Tem Titã, Poseidon, os mesmos nomes que tem no outro mapa do Vibes of Cosmos, né? Porque esses nomes foram retirados desse mapa de Urbano Monte. Eu vou fazer até um vídeo sobre o mapa de Urbano Monte, que é muito interessante aquele mapa. Outro aspecto interessante que eu achei aqui nesse mapa são os trópicos, né? Então aqui, em vez de Câncer e Capricórnio, você tem o Trópico Sul de Escorpião e o Trópico Norte de Touro, além do Equador aqui no centro, né? E de onde que foi retirado isso, né? O nome dos trópicos, Câncer e Capricórnio, foi retirado daqui, dessa roda do zodíaco. Então, por que que é Câncer e Capricórnio? Porque no céu, né? Eu já fiz um vídeo sobre isso, meu vídeo sobre o firmamento. Se você não assistiu, vai lá para você entender como é o firmamento. Mas só para dar uma explicação breve, se você observar o céu, as constelações, todas as constelações do zodíaco, elas formam um anel, uma do lado da outra, assim como está nessa roda aqui. Então, na época que esse pessoal viveu lá antigamente, quando começaram a desenhar os mapas, eles estavam na era de Câncer e Capricórnio, né? Por isso que nos mapas mostra Trópico de Câncer e Trópico de Capricórnio. E assim, da mesma forma, aparece Trópico de Escorpião e Trópico de Touro, né? Porque é um oposto ao outro, assim como Câncer e Capricórnio. O porquê que isso é assim eu expliquei no vídeo sobre o firmamento, tá bom? Então volta lá e assiste o vídeo que você vai entender melhor. Outra parte interessante desse mapa são os fusos horários. Então tem as demarcações aqui de zero. Vamos pegar esse exemplo da África aqui. Zero, mais um, mais dois, mais três, né? Aqui, essa é a extensão da África. E se a gente olhar num mapa, se a gente olhar nesse mapa convencional, por exemplo, você tem a África aqui de 0 até mais 3, né? 0, mais 1, mais 2, mais 3.
Assim como a gente tem a maior parte da América do Sul aqui no menos 3, né? Se a gente olhar no outro mapa, exatamente, a maior parte da América do Sul no menos 3. Então é bem interessante isso. Então a gente vai falar agora desse outro mapa aqui, muito interessante também, feito por outro alemão. Esse mapa aqui renderia um outro vídeo com certeza, porque tem todas essas inscrições aqui que tem que ser traduzidas. Então provavelmente eu vou voltar a falar sobre ele. Então tem esse olho aqui, tem as camadas do céu, tem eclipses lunares. Aqui desse outro lado aqui tem o símbolo da maçonaria, a assinatura dele, ó. Vê como esse mapa é atual. Eu acho que é 4 de setembro, não sei, pode ser, tá invertido aqui. Aqui você tem informações sobre fases da lua, como funcionam as fases da lua. Você tem mais informações aqui. Aqui provavelmente é sobre o firmamento. Depois tem que traduzir isso daqui. E aqui você tem um versículo bem famoso da Bíblia, João 14:6, que é aquele lá, eu sou o caminho, a verdade e a vida, né? Pegando o gancho do outro mapa, vamos falar aqui também de fusos horários. Tem as demarcações dos fusos horários aqui também, da mesma forma, de 0 até mais 3, a África. Se a gente pegar a América do Sul, aqui você tem menos 3 aqui, ó, menos 3, menos 4, né? Da mesma forma desse mapa aqui, ó, menos 3, menos 4, América do Sul, né? Aqui o que mais chama atenção são os continentes de terras além, né? Tem todas as demarcações aqui. Aqui também tem a marcação dos trópicos de Câncer e Capricórnio, só que aqui tá como Trópico Norte, Trópico Sul. Aqui é Equador. Aqui provavelmente o Círculo Antártico, né? É, Círculo Antártico aqui. Aqui a gente tem, assim como no Vibes of Cosmos, tem a Hyperbórea nessa localização onde é o norte magnético da Terra, né? Assim como a Groenlândia aqui. Diferente do outro mapa, esse daqui tem muito mais demarcações das terras além, né? Então você tem aqui, ó, Princesa Elizabeth Land, Terra de Vista, Patália. Aqui MacRobertson Land, igual no outro mapa. Aqui tem New Schwabenland, também lá do vídeo sobre o Hitler. Tem até a demarcação de UFOs aqui, né? Tem o símbolo nazista aqui, né? Porque essas terras aqui, teoricamente, foram tomadas pelos nazistas, né? Pode ser que eles vivam lá até hoje, a gente nem sabe. Tem muita coisa que a gente não sabe desse mundo, gente. Então, Terra de Vista aqui, Asgard, Libéria. Mais interessante tem aqui. Coatsland. Mais terra de vista, porque essas terras aqui não tem, né? Não tem nomes, né? Os nomes não são conhecidos, né? Já vou mostrar no mapa de Urbano Monte. Ó, Terra del Fuego. Polônia. Terra del Fuego. Ellsworth Land, Terra Galeca, Terra Lacaque. Então, só para demonstrar para vocês, esse daqui é um mapa de Urbano Monte. É um pedaço dele, porque esse mapa é bem grande. E tem as terras além aqui descongeladas, né? Inclusive com vários bichos esquisitos aqui, mas isso daqui eu vou falar em outro vídeo. Então, você tem aqui Patália, só para vocês verem de onde vem os nomes, né? Terra Nova Guiné. Terra Nova Guiné aqui, ó, olha esse bichão, estranho. Depois eu falo dos bichos em outro vídeo. Terra Nova Guiné. Aqui você tem, aqui no cantinho, deixa eu dar um zoom. Brasiélia, aqui ó, Reino Brasiélia. Brasiélia. Terra de Lacaque aqui, ó. Terra de Lacaque. Aqui Terra Galeca. Aqui só pra gente fazer a comparação, ó, a Brasiélia ficava aqui em Lemúria, né? Brasiélia, Nova Guiné. E aqui a gente tem Terra de Lacaque. Terra Galeca. Enfim, só retratou o que tava no mapa de Urbano Monte. Então é isso por esse vídeo, espero que você tenha gostado.
Como sempre, deixe nos comentários o que você achou de mais interessante. Se gostou do vídeo, por favor, deixe seu like, que ele ajuda no engajamento do canal e alcança mais pessoas aqui no YouTube. Se não é inscrito no canal, se inscreva para não perder os próximos. E se você quiser que eu faça um vídeo sobre o mapa de Urbano Monte, deixe aí nos comentários na descrição, que eu leio todos. E se você ainda não conhece a nossa área de membros, o Relógio do Criador Premium, eu vou deixar o link aqui na descrição. Lá nós temos mais de 100 vídeos com todos esses temas muito interessantes aí, com as séries Mestres e Controladores, com a série As Respostas do Brian, as séries da Inversão Magnética lá do canal Yeshua, série Apocalipse e muitos outros vídeos. O link está na descrição se você quiser se tornar membro. Então é isso, muito obrigado por assistir e te vejo no próximo vídeo. Um abraço e até lá!